الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه أجمعين اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد رشبيتادو زيرموش No Islã, aprendemos que há seis elementos que constituem o imã. Portanto, são os pilares do imã. Imã, a fé em Allah. O primeiro destes pilares é a crença em Allah. Antu'mina billahi. Creres em Allah. Hoje queremos falar acerca do imã, da sua estrutura, da sua essência. Não vamos falar dos seis pilares do imã, que é a crença em Allah, nos seus anjos, nos seus livros, nos seus mensageiros, no dia do juízo final e na predestinação. Estes são os pilares do imã. Mas nós queremos falar do conceito do próprio imã, o que é. Sendo uma palavra árabe, vamos encontrar que esta palavra tem a sua raiz composta de três caracteres, nomeadamente o alif, o mim e o Nun. Desta raiz derivam várias palavras como o Iman, Amnun, que significa segurança, convicção. Estimados irmãos, no Islã o Iman tem uma forma específica, tem um formato específico. E este formato específico do imã comporta três dimensões. A primeira dimensão é uma dimensão externa que consiste no pronunciamento e na profissão da palavra de fé, que é La ilaha illallah. Para ser crente, é preciso pronunciar esta palavra. Esta é a dimensão externa. Por isso, qualquer pessoa que queira abraçar o Islã, a porta para tal é esta fórmula, esta palavra. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Testemunho, testifico que não há outro ser, não há outro Deus além de Allah. Ele é o único que merece ser adorado, que merece ser venerado, que merece ser cultuado, é somente Allah. Testemunho e testifico que Muhammad sallallahu alaihi wa sallam é mensageiro de Allah. Esta é a forma externa. Na primeira dimensão do imã, vamos então para a segunda dimensão do imã. No Islã, é uma dimensão interna, lá no fundo do coração, no espírito do ser humano, significa a convicção e a crença em Allah. Imã significa aceitação de tudo quanto nos chega
a partir de Allah subhanahu wa ta'ala. Conhecer, aceitar as suas orientações. Mesmo assim, este imã seria incompleto se não fosse complementado com a terceira dimensão, que é a prática. A prática, através dos nossos membros, a prática das orientações do Islã, transformadas estas orientações num modelo de vida. Mas de todos esses elementos que eu acabei de mencionar aqui, estimados irmãos, o nosso tema sobre o imã queria apenas focar o elemento que constitui a essência do imã, constitui o espírito do imã, que ao mesmo tempo é a essência e o espírito do Islã. Quer dizer, nenhum de nós poderá reivindicar o título de imã se não conhecer, se não viver este elemento básico que constitui o espírito do imã, o espírito do Islã. Onde é que vamos encontrar isso? Não basta só que a pessoa conheça o que Allah revelou. É preciso aceitar. Não basta que a pessoa, para ser crente, conheça e aceite o que Allah revelou. É preciso aceitar com satisfação e entrega total. Não pode haver reservas. Por isso mesmo o Qur'an al-Karim diz: innamal mu'minuna alladhina amanu billah thumma lam yartabu. São somente crentes aqueles que creram em Allah thumma lam yartabu, depois não duvidaram. Porque o imã é incompatível com qualquer tipo de dúvida. A pessoa no imã não deve vacilar. Não deve ter reservas. Não pode. Senão, isso pode se chamar de qualquer coisa menos imã. Imã é uma convicção. É uma aceitação. Estimados irmãos, queremos dar uma pequena pausa. Às vezes os irmãos, quando entram na mesquita na sexta-feira, ficam no local do Udu a conversar, pensando que isto é simplesmente um baiano e não é khutba. Não está certo. Temos que evitar as conversas. A pessoa entrou, fez o Udu, veio sentar. As conversas ficam lá para fora. Voltamos já para o nosso assunto. Para nós percebermos isto melhor, esta aceitação com vontade e entrega total, vamos buscar um versículo do Qur'an al-Karim. Allah subhanahu wa ta'ala diz o seguinte: Bismillahir Rahmanir Rahim. Fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Fala wa rabbik, Allah jura por si, e diz ao Nabi alayhi salatu wassalam: fala wa rabbik, juro pelo teu Senhor, Allah jura por si, la yu'minun, eles não crerão, hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum, até que te tome a ti, oh Muhammad alayhi salatu wassalam, como árbitro em seus assuntos. Em qualquer tipo de assunto, o nosso árbitro, o nosso líder, a nossa voz de comando deve ser o Nabi alayhi salatu wassalam. Ele é quem nos diz o que é que devemos, o que é que não devemos fazer. Qual é o rumo que devemos tomar? Hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Depois de te tomarem a ti como seu guia,
para dirimir os seus assuntos. ثُمَّ لَا يَجِدُوا فِي أَنفُسِهِمْ حَرَجًا مِمَّا قَضَيْتَ. Então, eles, em seguida, não devem encontrar nenhum constrangimento em aceitarem a sua decisão. Quer dizer, o Nabi alaihi salatu wassalam disse uma coisa, e eu que digo que tenho imã, começo já a duvidar que não, mas não é bem, bem assim. O Nabi disse isso, mas eu ainda não estou bem, então não é imã. ثُمَّ لَا يَجِدُوا فِي أَنفُسِهِمْ حَرَجًا. Eles não devem encontrar em seus corações constrangimento algum de poderem aceitar aquilo que foi a tua decisão. Mas também alguém pode dizer, tá bem, não há problemas, eu quero ter imã, aceito o que o Nabi diz, mas no fundo do coração não era isso que eu queria. Vou tentar praticar. Allah diz que então não é imã. Por isso mesmo o versículo termina dizendo وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا, e submeterem-se de livre vontade, com satisfação e aceitação às ordens de Allah subhanahu wa ta'ala e seu mensageiro. Se nós conseguirmos concretizar o conteúdo deste versículo, então aí podemos nos alegrar que temos imã. Um outro versículo está no Surat al-Ahzab. Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَنْ يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ. Quer dizer, não é digno de um crente ou uma crente. Estamos a falar do imã. وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ. Não é digno de um crente e de uma crente. إِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا. Quando Allah e seu mensageiro decretam uma ordem, uma norma para ser seguida, não é digno do crente ou da crente ter o quê? أَنْ يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ. Terem escolhas e preferências em detrimento da decisão de Allah. Existe uma ordem, uma decisão de Allah e do seu mensageiro. Eu não posso também trazer minhas escolhas, assim, já ouvi a ordem, mas a minha preferência é isto. Então não estamos perante o imã, estamos perante qualquer coisa menos o imã. Por isso mesmo Allah termina dizendo: وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا. E aquele que desobedecer a Allah e ao seu mensageiro terá se desviado de forma clara, de forma evidente. Estimados irmãos, vamos ver como é que os companheiros do Nabi sallallahu alaihi wa sallam, a primeira geração de muçulmanos, como é que reagiram perante estas normas, perante estas orientações do Coran a respeito do imã, como é que eles reagiram. Eu trago aqui alguns exemplos. São vários, mas o tempo não nos permite trazer tudo isso. Então, vamos escolher alguns. O primeiro exemplo que nos revela é um dos companheiros do Nabi sallallahu alaihi wa sallam, chamado Anas ibn Malik, radiyallahu anhu. Anas ibn Malik, radiyallahu anhu, diz o seguinte: Kuntu saqi al-qawm fi manzili Abi Talha. Eu dava de beber às pessoas na casa de Abu Talha. Está a falar de bebidas alcoólicas. Até esta altura em que Anas ibn Malik diz isto, ainda Allah não havia proibido definitivamente o consumo de bebidas alcoólicas. E as bebidas alcoólicas na sociedade árabe naquela altura constituía uma tradição muito enraizada na sociedade árabe. Era impensável encontrar alguém que não bebesse. Eles tinham este problema. Então, o Corão ainda não proibiu, as pessoas ainda estão a beber, mas mesmo assim, Anas ibn Malik diz que eu é que dava de beber às pessoas na casa de Abu Talha.
servia o vinho. وكان خمرهم يومئذ الفضيخ. Este era o nome. Quer dizer, naquela altura, a bebida que eles mais consumiam chamava-se al-fadih. Assim como temos hoje também. São vários nomes. São vários nomes. Raiz, manica, amarula, depois agora já vem de chilar, que anda a arranjar problemas. Portanto, as pessoas sempre, desde o passado para cá, sempre deram nomes atrativos a este mal. Então, eles lá também não fugiam à regra. Quando Allah subhanahu wa ta'ala revelou o versículo que proíbe o consumo das bebidas alcoólicas, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam, de acordo com Anas bin Malik, enviou alguém que pudesse percorrer as ruelas de Medina para dar a conhecer às pessoas a nova ordem que acabava de ser decretada da proibição de bebidas alcoólicas. Então ele diz: فَأَمَرَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ مُنَادِيًا يُنَادِي. Então o Nabi alaihi wasallam enviou alguém que clamava nas ruelas de Medina: أَلَا إِنَّ الْخَمْرَ قَدْ حُرِّمَتْ. Saibam que as bebidas alcoólicas a partir deste momento tornaram-se haram, proibidas. Só saiu uma pessoa apenas e transmitiu essa norma para os habitantes de Medina. Não precisaram de campanhas de sensibilização, não precisaram de panfletos, só alguém chamou: ó, gente, Allah revelou agora a proibição das bebidas alcoólicas, e o profeta mandou anunciar isso. O que é que aconteceu? Anas ibn Malik diz: فَقَالَ لِيَ أَبُو طَلْحَ. Então Abu Talha disse-me: اُخْرُجْ فَأَهْرِقْهَا. Disse: ya Anas, saia, vá deitar fora essa bebida. Quer dizer, não disse assim: vá lá ver primeiro quem está a dizer, quem é, conheço? É alguém aqui conhecido? Qual é a cor dele? O que é que ele tem? Não. Só disse: ya Anas, ouvimos, vá deitar fora essa bebida. Ele saiu e outras pessoas saíram em tornar a bebida alcoólica. Anas disse: فَخَرَجْتُ فَهَرَقْتُهَا فَجَرَتْ فِي سِكَكِ الْمَدِينَ. Naquele dia, as ruelas de Medina ficaram molhadas de bebidas alcoólicas. As pessoas entornavam. Ninguém disse que, olha, não, depois eu gastei muito para comprar isso, para trazer aqui, agora como é que vou reaver o meu capital? Não. Ou vou baixar de preço, deixa lá pensar, amanhã, imediatamente. Nem foram ter com o Nabi alaihi salatu wasalam e dizer: ya Rasulallah, deixa-nos lá pensar, vamos lá fazer aqui uma chueira para ver como é que vai ser, assim, assim. Não. Cumprimento e aceitação total. Isto é que é imã. Vamos buscar um outro exemplo. Ma'qal ibn Yasar foi um dos companheiros do Nabi alaihi salatu wassalam. Este homem tinha dado em casamento a sua irmã a um homem, a um muçulmano. Fez casar a irmã a um muçulmano. Mas depois, este, depois de casar, separou-se da mulher. Por alguma razão, separou-se dela. Mais tarde arrependeu-se, queria voltar para a esposa, e a esposa também arrependeu-se, queria voltar para o marido, mas aí está, Ma'qal ibn Yasar chamou o homem, o ex-cunhado, disse-lhe assim: Zawajtuka wa akramtuka thumma tallaqta ukhti. Eu fiz-te casar a minha irmã, honrei-te com este casamento, mas tu divorciaste-te dela. La wallah, não, por Allah, juro por Allah, la tarji'u ilayka abadan, esta jamais voltará para ti. Você pensa que é brincadeira isto? Naquele momento, Allah subhanahu wa ta'ala revelou ao Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam o versículo 232 de Surat al-Baqarah. O que é que Allah diz?
Diz: وَإِذَا تُلَّقْتُمُ النِّسَاءَ, e quando vos divorciardes das mulheres, das vossas esposas, فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ, e quando elas atingirem o término do período de idda, فَلَا تَعْضُلُوهُنَّ أَن يَنْكِحْنَ أَزْوَاجَهُنَّ, se elas pretenderem voltar para seus maridos, ou seus maridos pretenderem voltar para elas, não devem impedi-las de voltarem para seus maridos. فَلَا تَعْضُلُوهُنَّ أَن يَنْكِحْنَ أَزْوَاجَهُنَّ إِذَا تَرَاضَوْا بَيْنَهُمْ بِالْمَعْرُوفِ, isto na condição de os dois chegarem a um acordo de que agora a nossa vida vai ser diferente. Os dois querem o bem. Esta quer voltar para o marido, este quer voltar para a mulher. Então, se forem sinceros, querem uma coisa séria, dentro dos limites que Allah subhanahu wa ta'ala estabeleceu, então vocês familiares, tutores dessas mulheres, não devem impedi-las de voltarem para seus maridos. Ma'qal ibn Yasar, quando viu este versículo, chamou o homem, só disse assim: sam'an li rabbi wa ta'a, ouvi a orientação do meu senhor e vou cumprir. Chamou o homem, disse: está aqui a sua mulher, volta para ela. Comparem isto, estimados irmãos, com aquilo que acontece hoje nas nossas sociedades. A mulher tem desavenças com o marido. Ninguém deu talaca a ninguém. É a família que vem com todo o seu arsenal bélico para recolher a mulher. Se você ficar aí, não conta mais conosco. E ela vai, com medo da família. Ela quer voltar para o marido, mas a família não deixa. Ele quer voltar para a mulher, mas a família não deixa. É esta a diferença, estimados irmãos. Eu não vou demorar muito nestes exemplos. Um outro exemplo, estimados irmãos. Certa vez um homem veio ter com o imam Shafi'i e fez-lhe uma pergunta. O imam Shafi'i respondeu e disse: neste assunto, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam resolveu desta forma, apresentou logo o hadith. E o homem disse para o imam Shafi'i: wa ma taqulu anta, mas tu o que é que dizes? Já me disseste como é que o Nabi fez? E tu o que é que dizes? Imam Shafi'i disse-lhe assim: subhanallah, glorificado seja Allah. Tarani fi kanisa, por acaso viste-me na igreja? Tarani fi bi'atin, por acaso viste-me numa sinagoga? Tara ala wasati zinnara, zinnara é um vestuário específico usado pelos monges naquela altura. Portanto, em cada religião vamos encontrar os seus sacerdotes vestidos de uma certa forma. Portanto, é uma indumentária que identifica a religião daquela pessoa. Então o imam Shafi perguntou-lhe: por acaso viste-me com um dístico desses que te faz pensar que eu sou cristão ou sou judeu? Aqulu laka, eu digo-te, qada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, que o Nabi alaihi salatu wasallam fez assim, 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 resolveu desta forma. Wa taqulu wa anta taqulu li, e tu me dizes, ma taqulu anta, o que é que tu dizes? Por que Imam Shafi respondeu assim? Sou cristão? Sou judeu? Imam Shafi queria explicar a ele que um verdadeiro muçulmano, quando ouve dizer que Allah disse isto, o Nabi disse isto, ele não procura mais outra solução. Não procura. Mas nós não somos assim. É possível alguém, hoje você explicar que olha no salat e tens que proceder assim, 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 apresentar-lhe o hadith e ele ainda te dizer: não, mas eu sou Hanafi, eu sou Shafi, eu sou Hanbali, o meu imam, o meu maulana disse. Onde é que está o imani aí? É esta a diferença entre nós e os companheiros do Nabi sallallahu alaihi wa sallam, porque eles perceberam
das orientações do Nabi alayhi salatu wassalam, quando disse: La yu'minu ahadukum hatta yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Nenhum de vós será verdadeiramente crente até que Allah e seu mensageiro sejam mais queridos, mais preferidos para ele do que qualquer outra pessoa. Mas nós temos nossas preferências, nossos maulanas, nossa tradição, isto mais aquilo. Olha, o Nabi não fez isto, diz que nada. Na minha família a nossa tradição é esta. Antigamente nós fazíamos isto, não podemos deixar. Meia volta diz que tem imã. Um outro exemplo, no registro de Imam Muslim, segundo Rafi' ibn Khudayj, radiyallahu anhu, ele disse o seguinte: كنا نحاقل الأرض على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nós no tempo do Nabi alayhi salatu wassalam praticávamos uma coisa chamada muhaqala. O que é muhaqala? Muhaqala é ter uma porção de terra, terra própria para se cultivar. Então, eu vou alugar esta minha porção de terra a alguém que queira trabalhar nessa terra para produzir. Quer produzir arroz, quer produzir milho, quer produzir qualquer coisa. Então, eu vou alugar, ele vai alugar a minha porção. Então, entramos em acordo que daquilo que vais produzir, um terço vem para mim como pagamento. Tu não me vais dar em dinheiro. Nessa altura eles faziam isso também, a moeda era escassa. Não me vais pagar em dinheiro, eu só quero em produto. Então, eu entrego-te a minha terra, você vai trabalhar para produzir, talvez queres vender, mas um terço, ou um quarto, ou metade daquilo que fores produzir, é a minha parte como pagamento. É assim que vais pagar a sua renda. Isto chama-se muhaqala. Então, este Rafi ibn Khudayj dizia que nós no tempo do Nabi alayhi salatu wassalam praticávamos isso. Fanukriha bithuluth wa rubu wa ta'am al musamma. Quer dizer, nós então dávamos a alguém para trabalhar, depois exigíamos um terço ou um quarto, ou mesmo um produto específico. Que, olha, tu vais produzir arroz, batata, batata doce, da minha parte só quero o arroz. Já se definiu. فجاءنا ذات يوم رجل من عمومتي. Certa vez um homem, um parente meu, era meu primo, veio nos visitar e disse: نهانا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن امر كان لنا نافعا. O profeta صلى الله عليه وسلم proibiu-nos algo que era benéfico para nós. Tínhamos benefícios. Era este muhaqala que o profeta proibiu. Ninguém deve fazer isso. Mas nós tínhamos benefícios em tudo isso. Só que o homem, repara o que, ele acrescentou. Disse: "Wa tawa'iyatu Allah wa rasuluhu anfa'u lana." Mas cumprir a ordem de Allah e do seu mensageiro era muito mais benéfico para nós do que aquilo que nós colhíamos desta nossa atividade. Estimados irmãos, reparem nisto. Eles não estão a falar de coisas que não conheciam as causas. Estão a falar de uma coisa sobre a qual têm a convicção de que há benefícios, sim. A pessoa vai trabalhar, estou sentado em minha casa, tenho minha terra, ele vai trabalhar. No final, eu tenho os produtos que quero para o meu consumo, até posso vender, estou a ganhar sem grande esforço. Mas mesmo assim o Islã o proibiu. Por quê? Porque isto é arriscar. Se eu vou exigir um terço, porventura naquele ano, por causa das condições, ele só produziu menos que um terço. Ou só produziu um terço. Dá-me tudo, ele fica sem nada. Está a ver agora por que o Islã proibiu? Era isto que eles não sabiam. É por isso que eles sabiam que aquilo que Allah diz, aquilo que o Nabi diz, tem mais baraka, é mais abençoado, porque a visão do Nabi não é como a visão deles. Por isso confiavam. Se o Nabi disse-nos, é para o nosso bem.
Hoje Allah proíbe coisas, ordena coisas, permite coisas e nós ainda temos nossas preferências. Estamos a falar disto, estimados irmãos, porque agora estamos a viver um fenômeno estranho que está a surgir no nosso seio. Hoje é comum encontrar muçulmanos a discutirem ordens de Allah e depois a escolherem isto quero, isto quero. Mas isto aqui não concordo. Aceito porque Allah disse, mas não concordo, não está bom. Já viram isso, estimados irmãos? Este fenômeno podemos chamar de imã. Porque a primeira pergunta é, quem foi que autorizou isso? Allah. Quem foi que ordenou? Allah. Quem nos transmitiu? Nabi Muhammad alayhi salatu wasalam. Então nós pegamos naquilo e dissemos assim, sim, eu aceito, Allah revelou. Mas eu pessoalmente não concordo. Ele já é fonte do Islam, já é fonte do halal e do haram. Então nós aceitamos do dini de Allah de acordo com o nosso paladar. Então isso já não se chama imã, por quê? Porque nós não estamos a aceitar porque Allah disse. Estamos a aceitar porque vai de acordo com as nossas convicções e o nosso sentimento. Rejeitamos porque não está de acordo com os nossos desejos. Isso chama-se o quê? No dicionário do Islam, isso não se chama de imã. Chama-se qualquer coisa menos imã. Porque não há escolha com as ordens de Allah. Allah permitiu. Talvez hoje eu possa não perceber o alcance daquilo que Allah permitiu. Mas eu tenho a confiança de que tudo que Allah permite é o melhor para a sociedade, para a humanidade. Eu venho questionar. Venho questionar a misericórdia de Allah. Venho colocar em causa o alcance da visão do Nabi Muhammad alayhi salatu wasalam. Então, como não temos coragem de dizer diretamente, de forma clara e aberta, de que, Allah, não aceitamos essa tua ordem, não aceitamos a tua permissão, caímos por cima dos álimos. Começamos a falar mal dos álimos, quem ele pensa que é, está a falar disto para quê? Porque tem outras tendências, tem outros objetivos, para que tudo isso? Por acaso fui eu que revelei? Não fui. A coisa está lá no Corão, está lá no Sunnat. Podemos questionar, mas este álimo naquilo que disse, onde é que foi buscar? Está no Corão e Sunnat. Isso podemos questionar. E ele terá que nos provar que, olha, o que eu disse está aqui. Corão e Sunnah. Se não estiver no Corão e Sunnah, então podem cair por cima desse álimo do jeito que quiserem. Agora, está a tirar do Corão. Está a dizer que Allah permitiu. O Nabi alayhi salatu wasalam ensinou isto. Disse isto. Proibiu aquilo. E simplesmente nós caímos por cima dos álimos. Começamos a falar mal deles. Começamos a caluniar e tudo mais. E depois ficamos à espera das recompensas perante Allah, de que já defendemos o din. Estimados irmãos, estamos a brincar com quem? Portanto, imã é aceitar tudo que vem de Allah. Conhecemos as razões ou desconhecemos? Essa não é a nossa tarefa. E para já também dizer, estimados irmãos, que a tarefa do álimo não é agradar as pessoas. Essa não é a nossa tarefa. Falamos o que falamos simplesmente porque tiramos do Corão e Sunna. Agora, se agradou alguns, não agradou outros, esse é o problema das pessoas. A nossa missão é de divulgar, transmitir, só. Agora, se está errado, se a pessoa constatou de que não, isto, da forma como divulgou, há aqui um erro. O álimo ainda não morreu, aproxima-te, venha, senta com ele, olha, Sheikh, aquilo que falaste está certo, mas esta parte aqui falhaste. Por que é que falhei? As provas que eu tenho são estas, assim, assim, no dini, isto é assim, não é do jeito que tu falaste. Aí sim. Agora, não vai ter com a pessoa que falou, senta aí a caluniar. Senta a caluniar, a falar mal. Por que é que não dá cara? Tem medo da verdade? Portanto, estimados irmãos, deixem de intimidar os álimos. E álimo nenhum deve ter receio de dizer aquilo que é verdade.
agrada as pessoas, desagrada as pessoas. Infelizmente, não temos esse poder de fazer com que toda a gente saia satisfeita. É natural, uns podem ficar, sabe, estimados irmãos, até com Allah, muitos não concordaram. Ele disse que existe. Vieram aqui outros comunistas, diziam que não, você não existe. Mas o dono está a dizer que existe. Ele está a dizer que é o único. Vieram pessoas que disseram que nada, você está dividido em três partes. Até com Allah, não concordaram. Vão concordar conosco? Por isso, estimados irmãos, poupem esforços, energias, não tentem intimidar os ânimos. Aquilo que for verdade, é isso que nós vamos anunciar. Está lá no Corão, está lá no Sunnah. Portanto, este fenômeno é estranho, estranho mesmo. Por isso mesmo, para terminar, estimados irmãos, Allah subhanahu wa ta'ala diz, innama kana qawla al-mu'minin. Quer dizer, o que é digno de um crente, o que é digno de um crente, o que é que ele deve dizer? Iza du'u ila Allah wa rasulih, quando são chamados, os crentes, quando são convocados para Allah e para o seu mensageiro, liyahkuma bainahum, para dirimir as suas questões, ay yaqulu sami'na wa ata'na, eles devem dizer, ouvimos e obedecemos, wa ulaika humul muflihun, e esses são os bem-aventurados. São os bem-aventurados. Então, não podemos aceitar que o Shaitan venha desmanchar todas as boas coisas que praticamos, que Allah nos privilegiou por praticarmos. Não podemos ter vergonha de apresentar o dini de Allah porque não agrada a sociedade, porque aquelas normas que Allah revelou não são compatíveis com o paladar dos tempos modernos. Essas são superstições do Satanás e maligno. O que Allah decretou serve para todos os tempos, para todos os lugares. O que Allah decretou não é relegado a um museu, não. Serve, é para a orientação da humanidade. Portanto, Allah tem obrigações, deu-nos obrigações, há proibições, há obrigações e há coisas que Allah permitiu, sabe por que que permitiu, por mais que eu não saiba agora, mas se quero ser crente, eu não posso me colocar como um juiz ou um advogado para atacar aquilo que Allah disse. E quando não consigo atacar diretamente de Allah, não preciso atacar os álimos que estão a divulgar isso. Estamos a perder o nosso tempo. Porque álimo nenhum vai ter receio de dizer aquilo que é verdade. Agrada ou não agrada as pessoas. Não é culpa nossa, está lá. Só preocupa-se em saber que aquilo que o álimo disse realmente está no Corão e Sunnah. Se não está lá, aí sim podemos corrigir à vontade. Que Allah subhanahu wa ta'ala nos agracie com um imã completo e perfeito. اللهم إنا نسألك وأنت خير مسؤول أن تنصر الإسلام وتعز المسلمين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وارض اللهم عن الأربات الخلفاء الراشدين الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي عليهم صحائب رضوان الله وعلى سائر الصحابة أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة.